Esse aqui é o cabo de áudio e vídeo tradicional. A via amarela é o vídeo e a via branca e vermelha é o áudio estéreo, tá? E a gente tem uma outra opção de cabo, que é esse cabo aqui, ó, vídeo componente, em que a gente tem o vermelho e o branco de áudio e a gente tem o vermelho, verde e azul de vídeo. Na hora que você vai mexer na sua televisão, aqui no caso, por exemplo, se você está com o cabo vídeo componente, que é esse caso, e coloca no AV, ele vai ficar preto e branco, tá? Porque eu estou usando um cabo de 5 vias. Então as 3 vias de vídeo, para que ela divida o vídeo, né? Naqueles 3 prismas, a gente tem que ir para a opção correta, tá? Isso aí é uma dúvida de utilização bem simples em relação ao cabo.